Olá! Sejam todos bem-vindos ao canal. Eu te convido a fazer comigo uma sessão de Ho'oponopono mágico personalizado e direto ao ponto. Uma técnica que ajuda a curar as memórias de dor, traumas e crenças limitantes, permitindo-nos a realização dos nossos sonhos e objetivos. Potencializado com 108 repetições. Vamos começar. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata.
Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Ansiedade abençoada. Se você gostou, deixe o seu like e se muito. inscreva no canal. Por favor, Espero me que perdoa. esse áudio te ajude Sou a melhorar grata. a sua vida. Eu Pode te ouvir amo. todos os dias. Ansiedade abençoada. Beijos e até breve. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa.